Depois de uma boa vitória contra o Bauru, o time ficou 3 jogos sem vencer. Por isso, a equipe não teve descanso, voltou do Rio de Janeiro e foi direto para a quadra para corrigir os erros. O momento é de reflexão. O clima entre os jogadores do Mogi Basquete não é dos melhores. Afinal, a equipe vem de 3 derrotas seguidas. O Paco, ele fala muito isso. Ele diferencia muito os treinamentos na vitória e na derrota. E a gente tem que sentir isso mesmo. A gente tem que ser cobrado, porque a gente tem que voltar a ganhar. A gente vinha num momento muito bom, ganhamos vários jogos, o clima estava legal, você mesmo falou, a gente vinha, então a gente tem que voltar a viver esse momento. A gente sabe, o time é o mesmo, então a gente tem que correr atrás disso aí. Depois de perder para o Limeira, para o Flamengo, a esperança de recuperação era a vitória em cima do Macaé, fora de casa. Foi assim boa parte do jogo. A equipe fechou o terceiro quarto na frente, mas no último período o time carioca cresceu e levou a melhor. Venceu por 79 a 74. Jogamos 3 quartos muito bem. Abrimos 2 vezes 10 pontos no jogo, né? E no último quarto, deu um apagão. O time de Macaé mudou a defesa e não soubemos lidar com essa mudança que eles tiveram aí. Essa sequência de derrotas fez com que a equipe do Alto Tietê caísse na tabela. O time começou o ano como sexto colocado. Hoje, os mogianos estão em oitavo lugar, ao lado do Palmeiras. Será que as mudanças enfrentadas pelo grupo estão refletindo dentro de quadra? Foi uma semana muito conturbada, muito disse que me disse, foi. E acaba mexendo um pouquinho indiretamente com a equipe, assim. Mas eu não vejo isso como os motivos das derrotas. Atletas lesionados como Gustavinho, Ted, Felipim e Baby, que ficaram fora dos últimos jogos, também teve demissão do pivô Fabião e do armador Tony White. O pivô Baby pediu dispensa na semana passada. Tudo isso aconteceu em menos de um mês. É um momento difícil para o time, com muitos trocos, muitas mudanças de jogadores, jogadores machucados que saem e que estão voltando, jogadores que saem do time, jogadores que chegam novos. Por aí, todas estas situações alteram a vida normal do time, não? E isso também repercute depois em resultados. O armador Gustavinho já jogou alguns minutos na última partida contra o Macaé. Felipe ainda é dúvida. Estou indo um dia de cada vez, hoje eu senti dor durante o treino. Então acho que é tratar. Eu quero muito jogar sábado, mas não depende só de mim. Não existe certeza. Certeza ainda não. Alguns atletas tiveram queda de rendimento, segundo o técnico Paco Garcia. Nas últimas 3 partidas, alemão fez somente 8 pontos e pegou apenas 6 rebotes. Desempenho bem abaixo do esperado. O pivô não quis nem falar com a nossa equipe. Outro que não está nada bem em quadra é o armador Jefferson Campos. Minha máxima preocupação é recuperar jogadores machucados e recuperar jogadores que ficam em um muito baixo estado de forma, não? Alemão e Jefferson Campos, que han caído muito o seu rendimento e que precisamos que eles voltem a ser os jogadores importantes que han sido durante muitos jogos nesta competição e em Liga Paulista. Eu reconheço, sim, que eu estou bastante abaixo do que eu posso render. Tenho plena consciência disso e a única forma de eu reverter isso é treinando. Então, eu estou disposto a treinar, a fazer o que for preciso para eu poder ajudar o time na melhor forma que eu posso. Bom, o objetivo agora é driblar a má fase e seguir em frente. A equipe viajou 8 horas de ônibus de Macaé até Mogi das Cruzes e veio direto para a quadra. Cedo foi um treino mais duro, né? Um treino mais para punir alguns erros. A gente fez algumas bandejas, a gente perdeu. A gente explorou pouco as bolas lá dentro, lá no jogo contra a Macaé, então foi um treino mais de finalização dentro do garrafão e de lance livres. E agora à tarde foi um treino para corrigir o nosso sistema contra a zona. A gente teve uma dificuldade para trabalhar lá contra a zona, então a gente focou bastante nisso, uma defesa forte contra a zona e explorar os momentos ofensivos, saber explorar melhor o ataque contra a zona. E que venha o próximo jogo. O adversário do fim de semana é o Ceará, também fora de casa. A gente precisa voltar a fazer o que a gente vinha fazendo bem há 2 meses atrás, há 1 mês atrás. Acertar esses detalhes, a gente consegue jogar de igual para igual com o time deles e quem sabe sair com a vitória lá.
A gente está torcendo para que essa fase do Mogi passe logo e para isso tem mais trabalho pela frente. O time segue os dois em treinos, em dois períodos até quinta-feira e viaja na sexta para o jogo contra o Basquete Cearense, que é sábado às 7 da noite.